cola boa não. Essa cola é seu remédio. Larga lá debaixo da mesa lá. Toma, já. Mas eu tô com óleo. Ou vai acabar. Acabamento hoje saiu top. Armei a barraca, joguei a lona por cima. Tá filmando? Tá filmando? Vai que tô. Eu tô com fio. Você não tá não? Vai, tá com fio? Não. Oxi. E aqui, ó, os burinetes armados. 2 burinetes. E lá tem mais um. Só esperar o Belto bater. Mãe, cadê a barra? Ele, só tá faltando você, ele. Você, a Leide e as molecadas. Olha, Paulo, cadê? A fogueira que a Luísa fez. Oi? Não fala da minha fogueira! E aqui é a dona Noísa fazendo a mini fogueira dela. Deixa eu Vai, acende o fogo. não sei acender fogo. Coloca aí. Conseguiu acender a fogueira? Sim. Que milagre, né? Milagre, né? De tanta pedra que eu coloquei ali. Graveto também. Agora eu quero ver devagar. Ah, não, mano. Tá bom já, não precisa de fogueira mais não. Só essas duas. Vem, Lô. Deu não. Luísa. Vamos comer agora. Ai, gente, vai ser. Meu papai maravilhoso. Senta aqui. Eu quero ligar no pertinho do meu fogo. Não, aqui, ó, do outro lado. Você vai pra lá. Me dá. Aqui ó, hoje é sopa. Comer uma sopinha Macarrão. e um arrozinho feito da hora. É macarrão. Mortandela. E amanhã nós comemos um peixinho. E a mortandela lá, passar ela no fogo. Dar uma fritadinha nela para nós comer.